Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma carne moída assada. Eu sei que você está pensando, ah, mas gente, como carne moída assada, né? Mas é isso, gente, que eu vou fazer e vou mostrar para vocês como eu faço ela. Olha, aqui tem quase 1 quilo de carne, mas se vocês quiserem, vocês podem colocar só 0,5 quilo, viu? Aí eu vou colocar aqui dentro, olha, a xícara ao tanto, mas se for 0,5 quilo, às vezes vocês vão querer fazer com 0,5 quilo de carne, né? Aí vocês cortam 1/2 cebola, 1 tomate, 2 dentes de alho, 1 ovo, 1/2 xícara certinha de aveia. Vocês entenderam? Mas aqui como tem quase 1 quilo, eu vou colocar esse tanto aqui de aveia. Eu peguei um tomate grande, viu gente? Porque aqui tem quase 1 quilo, ó. Tirei a semente, cortei, viu, ó? Viu, ó? Corta quadradinho. E antes que eu me esqueça, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, como tá. Ó, não tá fina, né? Ó, tá fininha. Só que ela, eu não tinha da fininha. Eu tinha só grossa assim, ó. Aí vocês sabem o que que eu fiz? Peguei no liquidificador e dei, gente, uma batida pra ficar fininha desse jeito, porque eu não tinha, viu? Mas vocês, quando for fazer, faz com a fina. Se é a cebola, é 1/2 cebola, mas aqui é uma cebola pequena, viu? Picadinha. Aqui, ó, é 1 colher de margarina. Isso aqui eu bato no liquidificador, o alho com sal. Mas se precisar, eu vou colocar mais, viu? Isso aqui é desses caldo Maggi que eu cortei assim, ó. Vocês podem colocar só 1/2, que na, quando é 0,5 quilo de carne, é 1/2, viu? Mas eu vou, aqui tem 1 inteiro, vou colocar 1 inteiro. Aqui eu vou colocar um pouquinho de azeitona, mas se vocês não quiser para receita, não precisa, viu, gente? Esse aqui, ó, é dessa pimentinha, vou até pegar para vocês verem. É dessa pimentinha de cheiro, que ela fica uma delícia, o cheiro dela. É dessa pimentinha aqui, ó, de cheiro, viu? Essa aqui, ó. Pimentinha de cheiro, porque o tempero é a gosto. Isso aqui é o pimentão que eu piquei, os pedacinhos bem pequenininhos. Isso aqui, ó, é pimenta do reino. Mas se tiver alguém aí que não gosta de pimenta do reino, vocês, aí não coloca não, viu, gente? Porque às vezes tem pessoa que tem problema no estômago, aí não coloca não. E isso aqui, ó, é cheiro verde, que eu vou colocar. Tem gente também, se quiser também, pode colocar manjericão, viu? E aqui, ó, é 1 ovo que eu vou colocar também. Deixa eu ver aqui se ele tá bom pra me colocar aí dentro. Tá. Ó, 1 ovo. Eu tava precisando de... Agora eu vou mexer aqui, ó. Eu tava precisando de fazer um almoço aqui em casa. Olhei na geladeira, gente, o que tinha era essa carne moída. Aí eu queria fazer alguma coisa diferente, né? Tem dia que vocês querem fazer algo diferente, faz. Olha só como que rende. Eu achei que eu devia até ter feito só com 0,5 quilo de carne. Ah, mas tá bom. Vou mexer aqui. Aí daqui a pouquinho eu vou mexer com a mão. Eu vou lavar minha mão. Vou tirar esse anel e já volto. Tô colocando mais um pouco de sal aqui, que eu achei que ficou sem sal, viu? Tô colocando mais um pouquinho.
Só que o sal vocês vão colocando de acordo com o tanto de sal que vocês gostam, viu? Porque tem gente que gosta da comida quase sem sal. Aí tem que colocar pouquinho. Eu vou colocando de pouco em pouco que eu tenho medo de salgar a comida. Agora eu vou ver se precisa mais um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Pôr mais um pouquinho de nada. Pronto. Aqui agora já tá bom. Agora eu vou colocar na forma. Já mexi bastante aqui, ó. Tá vendo, gente? Olha. Como tava. Aqui agora, olha, eu untei aqui, ó. Dei uma untadazinha. Vocês podem colocar um pouquinho de nada de óleo ou a manteiga, viu? Eu coloquei um pouquinho de manteiga. Vou deixar aqui bem certinho assim. Aí vou pegar a faca e vou dar uma furada aqui assim, ó, pra ficar melhor pra assar. Viu, gente, como que é simples, mas é um simples que faz toda a diferença em vez de ser fritura, assa. Se não tiver azeitona, não precisa. Olha aí como tá ficando. Se você estiver gostando do vídeo, dá um joinha aí pra mim, gente. Inscreve no canal. Eu tô muito feliz com vocês. Porque meu canal tá, acho que é 1 ano e 2 meses, mais ou menos. Agora que ele veio monetizar, porque não é fácil, gente, monetizar um canal no YouTube, porque tem que ter 1.000 inscritos, 4.000 horas assistida e tal. O meu, graças a Deus, já passou disso já. Aí a semana passada eu fui ver isso. Aí, ó, tá vendo, gente? Olha como que fica bonito. Agora eu vou furar. Vou dar umas furadinhas aqui assim, ó. Ó. Outra coisa que eu vou fazer aqui agora. Que não precisa, viu, gente? Não precisa mesmo. É porque eu vou improvisando as coisas, eu vou vendo o que tem na geladeira, restinho de alguma coisa. Vocês entenderam? E vou fazendo, viu? Não é tudo que eu tenho aqui em casa disponível. Às vezes a gente não tem o dinheiro para comprar tanta coisa. Às vezes tá longe o mercado, às vezes a pessoa tá na chácara, às vezes chega alguém em casa e pega a gente de surpresa. Às vezes vocês querem agradar alguém, faz alguma coisinha assim, ó. Olha, viu? Eu vou fazer desse jeito e vou colocar um pouquinho, olha, de mussarela. Mas é aleatoriamente, viu, gente? Não tem precisão de vocês fazer, não. Eu é porque me deu vontade de deixar o prato mais bonitinho aí para vocês ver, para agradar vocês, estou fazendo isso. E deixei isso aqui, ó, por último, para fazer um charmezinho aqui no prato, porque às vezes vocês querem deixar o prato bonitinho, né, para alguém, ó. Agora eu vou colocar no forno, viu? E já volto para mostrar para vocês. Acabei de tirar do forno porque eu acho que eu vou colocar isso aqui, porque eu coloquei a mussarela. Vou jogar isso aqui em cima para dar uma boa cozinhadazinha, né? Aí depois eu tiro para dourar em cima.
só isso aqui mesmo, viu? Olha, agora eu vou colocar lá. Vou passar para vocês lá a receitinha. Olha, aqui é meio quilo de carne moída, é meia cebola, um tablete de caldo de carne, um tomate, dois dentes de alho, um ovo, uma colher de margarina, meia xícara de aveia e sal. E o tempero, gente, vocês colocam a gosto de vocês, viu? O negócio também que é complicado de eu falar sobre o alho, que tem dente grande, dente pequeno, né, gente? Tem cebola grande, tem cebola pequena, aí depende. Então eu vou colocando aleatoriamente, viu? O caldo Maggi. Maggi não, é esse caldo aqui, ó, que eu falo que é Maggi, mas é esse aqui, viu, gente? Que eu coloquei um tabletezinho desse aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês. Ah, outra coisa. Eu deixo um tanto aqui assim, né? Depois, na hora quase de eu tirar do forno, eu tiro isso aqui, ó, pra dar uma douradazinha aqui. Aí fica bem dourado, viu? Vou mostrar agora pra vocês como que ficou. Viu, gente? Olha que beldade. Olha só. Vou fazer assim, ó, pra vocês ver. A hora que vocês for servir, vocês vai fazendo assim, olha. Porque aí pega o queijo, né? Ó, suponhamos aqui assim, olha. Pega o queijo pra todo mundo. Mas se vocês também não quiser colocar a mussarela, tudo bem. O importante é vocês fazer com carinho. Eu mesmo não tinha a cebolinha. Aí eu coloquei o pimentão, fui improvisando. Olha aqui pra vocês ver. Vocês viram como que fica? Olha, macio pra cortar. Olha aqui, ó, pra vocês ver, ó. Ó como que fica, ó, pra cortar, ó. Tá vendo, gente? Olha. É tranquilo, tranquilo. Essa receita é maravilhosa, gente. Olha aqui pra vocês verem, olha. Fica uma delícia de verdade. Vocês podem fazer que vocês não vão se arrepender, viu, gente? Os pedacinhos ficam certinho. Olha aí, olha. Tá vendo, ó? Pode surpreender o amor aí de vocês, os filhos, né? Faz pra vocês mesmo. Os maridos, gente, faz pras esposas uma hora, surpreende elas também. De repente faz, elas tá fazendo aniversário, ou vocês. Aí, às vezes, não tem um dinheirinho na hora pra comprar, né, os ingredientes. Vê uma carne moída aí e dá um jeitinho de fazer, né? Faz uma pessoa feliz. Olha, gente. Amores, se vocês gostaram da receita, achou que foi útil pra vocês, dá um joinha aí pra mim, inscreve no canal, viu? Tchau, amores. Um abraço pra vocês todos, viu? Fica com Deus. Gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Às vezes vocês ficam pensando, ah, mas será com o que eu vou comer, né, essa carne? Vocês podem fazer um purê também, fica uma delícia, um purêzinho com essa carne. E vocês podem também colocar uma folhazinha de hortelã e colocar também as mesmas coisas que eu coloquei, viu, gente? Vocês não vão se arrepender não, viu? Porque olha aqui, ó, tá vendo? Olha, fica bem... bem macia mesmo, viu, gente? Vocês não vão se arrepender, viu? Era só isso mesmo, porque eu dei uma receitinha para vocês, mas aqui eu coloquei algo mais, né? Então esse algo a mais é, vai depender de vocês. Pode colocar mais azeitona, mais tomate, viu, gente? Mais pimenta do reino, viu? Era só isso mesmo. Tchau, gente.